Oi galera, vocês estão de boa? Eu tô de boa. Se inscreva no meu canal, deixa aquele super like, aqueles comentários. Estou aqui em Mandaguari, Palhaço Chafariz, animando a cidade aqui. Beleza? Tamo junto, galera. Valeu! Boa tarde, galera. Vocês estão de boa, família? Então, Palhaço Chafariz está aqui em Mandaguari.